As nuvens naturais são relativamente ineficientes em produção de chuva, por isso necessitam de uma ajuda do ser humano e é a razão de estarmos aqui. A agricultura é a força vital do oeste do Kansas e o granizo o seu inimigo. No oeste do Kansas, a frequência de tempestades de granizo é alta. Não é preciso uma pedra muito grande para danificar uma colheita, seja de trigo ou de milho. Por isso, estamos fazendo todo o esforço possível para diminuir o granizo que cai aqui, a fim de que as colheitas rendam mais. Quem jamais presenciou uma forte tempestade de granizo tende a subestimar o perigo. A indústria de seguros sabe o quanto essas tempestades podem ser danosas. Talvez por isso ela esteja entre os maiores incentivadores do borrifamento de nuvens. As companhias de seguros acreditam que reduziram as indenizações por danos nas áreas onde programas de redução de granizo foram aplicados. Ao forçar uma tempestade a desabar rapidamente, o borrifamento pode ser a única maneira real de controlar o granizo. Com alguns programas de modificação do tempo datando de 40 anos passados, o borrifamento de nuvens é a tecnologia mais antiga e mais simples de interferência nas condições meteorológicas. Todas as nuvens são compostas de alguma forma de vapor d'água para formar as gotas de chuva ou os flocos de neve. Uma minúscula impureza chamada núcleo de condensação precisa estar presente, mas na natureza ela é rara. Os borrifadores usam aviões para injetar impurezas nas nuvens. O vapor d'água forma gotículas em torno desses núcleos, que chegam a ficar 10 vezes maiores, grandes o bastante para a gravidade puxá-los do céu. Este é Ted Delsing. Ele será um dos pilotos na jornada de borrifamento de nuvens de hoje. Ele precisa preparar o avião para um voo que pode se tornar difícil. Além das verificações normais de combustível e instrumentos, Delsing tem de encher com iodeto de prata os tanques de borrifamento e ficará aguardando a chamada de Geiger. Tudo certo? Os pilotos de borrifamento de nuvens não são aqueles típicos pilotos de tempo bom. Diariamente, eles penetram em condições meteorológicas que os pilotos comuns evitam. Infelizmente, ao fazer esse tipo de trabalho, você vai travar uma batalha. Tenha o cuidado que tiver. O piloto Kyle Spencer vai hoje pilotar o avião que irá ao topo da nuvem. Ele já teve sua dose de experiências apavorantes. Já fui atingido por relâmpagos várias vezes. Quase sempre o relâmpago só atinge a ponta da asa do avião. O maior pesadelo dos guerreiros das nuvens? Chegar perto demais do inimigo. Na minha primeira temporada, uma pedra de granizo atravessou o vidro do meu avião e me arranhou o pescoço. Fui parar no assento traseiro. Um granizo do tamanho de uma bola de beisebol que ficou no banco de trás do avião. Em seu escritório, Geiger está tomando suas decisões finais sobre os voos de borrifamento de hoje. Tudo que se relaciona com a previsão do tempo ou apenas com o meio ambiente requer um pouco de sorte, arte e algum conhecimento, é claro. É mais uma questão de observação, de formar uma ideia, de seguir um instinto com relação àquilo que a tempestade poderá fazer mais tarde, se continuar a amadurecer e a crescer. Geiger está inspecionando a sua área-alvo na busca de um tipo específico de nuvem, uma que seja suficientemente grande para conter uma região supergelada, onde o vapor d'água está prestes a congelar e se transformar em cristais de gelo, que mais tarde cairão como chuva. O método de Geiger é resultado de algo que aconteceu há muito tempo na unidade de pesquisa da General Electric em Schenectady, Nova York. O ano é 1964. No laboratório do cientista Irving Langmuir, detentor do Prêmio Nobel, dois jovens pesquisadores, Vincent Schaefer e Bernard Vonnegut, partem para um objetivo simples: fazer uma nuvem. Sendo bons cientistas, eles enchem um compartimento absolutamente limpo com vapor d'água e começam a trabalhar. Mas o esforço é em vão. Foi quando alguém, sem querer, pôs a mão no bolso, cheio de pequenas moedas de prata, e a colocou no compartimento. E pronto, lá estava uma nuvem. A introdução acidental de poeira de prata mostrou a solução. Uma minúscula impureza em torno da qual gotículas d'água começaram a crescer.
Décadas mais tarde, partículas de iodeto de prata ainda constituem um dos núcleos principais do borrifamento de nuvens. Numa situação padrão de borrifamento, o avião de sob a nuvem voa abaixo da base da nuvem e libera partículas de iodeto de prata dentro da corrente de ar quente ascendente. O avião de sobre a nuvem penetra no centro da nuvem a uma altitude elevada e solta gelo seco diretamente dentro da região do vapor supergelado. Com um pouco de sorte, a chuva será gloriosa e o granizo estará evitado. No centro de comando, Walt Geiger finalmente vê aquilo que ele tanto aguardava. Um grupo maciço de grandes nuvens movendo-se para dentro da área-alvo. Spencer e Delsin entram logo em ação, verdadeiros guerreiros do tempo partindo desordenadamente para a batalha. Tudo bem, libere a pista de decolagem. Enquanto Kyle segue para o topo das nuvens de grande altitude, Ted irá voar perto do solo e preparar. Tudo certo, carga a bordo, vem do posto subindo.